O autor viajou por ela repetidas vezes, sempre admirou não apenas as majestosas vistas de cumes e geleiras, mas também a beleza das suas curvas. Destarte. O espírito humano, munido dos instrumentos da ciência, conseguiu literalmente perfurar os segredos da natureza e abri-los à contemplação, e conseguiu fazê-lo na forma de beleza. Até que o autor leu em um livro de paleoantropologia que Passo de Forne foi, durante incontados milênios, o caminho das manadas de cavalos selvagens, do gado Ur e das renas perseguidas pelos caçadores paleolíticos, nossos antepassados. O traçado da estrada atual foi construído aí por tais manadas. O projeto da estrada é dos cavalos, dos touros, das renas. Apenas a sua execução atual é produto de trabalho humano. Como devem ter sido incontáveis execuções anteriores. Se projeto e ideia foram considerados conceitos parentes, quem teve a ideia de fazer a estrada foram os animais da tundra. Foram eles os que a usaram, e nós, que viajamos de automóvel de Bolzano para Zarnez, estamos apenas seguindo os seus passos, exatamente como faziam os caçadores, os nossos antepassados. Quem viaja para a Bretanha, como fez o autor na semana passada, penetra a região misteriosa por multiplicidade de razões, por causa de curiosas construções chamadas calvários, que caracterizam, por causa do Monte Saint-Michel, esse monstro monástico, esse Monte Athos do Ocidente, por causa das lendas pseudo-cristãs dos bretões que para lá se mudaram depois de terem sido expulsos da Grande Bretanha pelos anglo-saxões. Os quais continuam bretonando até hoje, quando sua língua e cultura desapareceram na pátria inglesa há muito, por causa daquele curiosíssimo povo celta chamado o povo do mar, o armoricano, armoricana, a zona aqui em Berlândia, que jamais foi realmente domado nem pelos romanos, nem pelos gauleses, nem pelos bretões, nem pelos francos, nem, diga-se de passagem, pelos burgueses parisienses que estão construindo os seus edifícios de apartamentos nas praias armoricanas. Mas também estão sendo domados, como está sendo o resto do Ocidente, pela cultura de massa, de modo que passam atualmente de armoricanos para americanos. No entanto, a região é misteriosa, principalmente por causa dos povos que antecederam os armoricanos, e dos quais pouco ou nada se sabe, a não ser que construíram, se é que construir é o termo certo, entre os anos 6.000 e 4.000 a.C., aqueles conjuntos incríveis de pedras em Karnak e do outro lado do canal, em Stonehenge. Que gente era essa que, mais de 2.000 anos antes da construção da primeira pirâmide egípcia, levantava absurdamente milhares de pedras pontudas e irregulares, centenas das quais pesam um múltiplo do peso do obelisco na Place de la Concorde, cuja ereção exigiu o esforço máximo da técnica iluminista e todo o ardor romanticamente revolucionário da República Francesa? O autor não encontrou até agora na literatura consultada resposta satisfatória a tal pergunta. Encontrou apenas interpretações fantásticas do tipo despertados mágicos ou interpretações banais do tipo freudiano, falos, né? Tais interpretações e outras semelhantes não satisfazem, porque diante de toda a obra humana surge a pergunta do motivo e da finalidade da obra, já que é isso que distingue cultura de natureza. As obras da cultura têm significado, são decodificáveis. Os menhires de Karnak são absurdamente misteriosos porque perdemos a chave do código que lhes confere o seu significado. Não sabemos mais por que e para que foram elevados. Somos obrigados a interpretá-los em vez de podermos lê-los. Da obra naturalmente do Willem Flusser. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Hasta la vista, baby. Até a próxima.